Uma mensagem de voz enviada por um professor que morreu envenenado em Brasília indica que ele iria denunciar um esquema de corrupção que estaria acontecendo no local onde trabalhava. Antes de morrer, o professor Odailton Charles Albuquerque, de 50 anos, enviou um áudio para um amigo. Eu tomei um negócio, tô passando mal mesmo. Fala que essa desgraçada me envenenou, rapaz. Mulher com ódio na. olho, ódio, ódio, ódio nos olhos, né? Aí foi, aí me chamou na, na salinha ali para assinar o, o, a folha de ponto. Aí, quando eu fui ver, ainda me deu uma, uma garrafinha de, de suco de, de uva. Em outra gravação, o professor afirma que faria uma denúncia contra a Coordenação Regional de Ensino por desvio de recursos. Eu acho que está vendo é. É rachadinha lá, andei conversando com os colegas, tá vendo? É rachide de dinheiro, sabe? Propina. para beneficiar empreiteiros aí. Comigo vai ser tudo na justiça. O negócio tá, tá feio. O Dailton morreu na última terça-feira. Ele chegou a ser internado neste hospital aqui de Brasília após passar mal mas não resistiu. Durante a entrevista, o delegado que investiga o caso e médicos do Instituto de Criminalística confirmaram que o professor foi morto por envenenamento. Legistas encontraram nas roupas e no sangue da vítima um tipo de veneno para rato, conhecido como chumbinho. A substância que foi detectada, ela atualmente não não é vendida de forma, é, ela é proibida para venda e ela funciona basicamente como um raticida. Ainda segundo o delegado na escola, não foram encontrados vestígios do suco de uva. Um vigilante que esteve com a vítima disse à polícia que não viu o Odailton ingerir bebida. A investigação não descarta nenhuma possibilidade, nenhuma hipótese.